cidade inteira. Todo mundo machucando, vai gritando, mamãe, mamãe. Está no centro de Hiroshima. Cai na bomba atômica, 1,5 km, 1,5 km de lugar, andando rua. Bomba atômica no eixo, ar mesmo, 580 metros de ar mesmo, estourou. Por isso, toda a cidade inteira quebrou, estava muito forte. Esse dia, tempo bom, 6, 8 horas, 15 minutos, andando rua, aconteceu muito barulho, forte, 10 metros fora. Levantou, chamou, andou, todo mundo quebrado casa, né? Soldado, faz favor, dentro de casa, né? Mulher, criança, até dentro de casa. Vamos atirar. Tirei, salvou, graças a Deus, falando, casa já pegou no fogo. Mas um pouquinho atrasou, morreu. Aconteceu o primeiro serviço de dia 6 de agosto. Toda cidade de morto, pensa bem. Todo mundo machucando, vai gritando, mamãe, mamãe. É, mas me dá água, água. Bom, primeiro deu água. Esse machucado pessoa tomando água. Águas todo morreu. Não podia, água não dou, água deu, tudo morreu. Por isso não estou de água. Não tomo nada água, chuva preta caiu, abri boca de chuva preta, pegou, morreu. Trabalhou 2 dias aqui na cidade de Hiroshima. Esse eu salvo, sabe por quê? Não bebi nada, não tomo nada água também, não comi nada. Não entrou essa radiação, por isso vivo. Depois 11 anos vem aqui no Brasil. É diferente. Aqui no Brasil, muito bom.